Brasil, cara. Olha o que já tem amanhã ali, mano. Barco. Motor de Sisbeck é massa, hein, cara? Aham. Pachequinho.
Sai metendo marcha aí, vamos ver. Um pouco pega, né, pai? Gostou do vídeo? Deixa o like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Deixem várias sugestões de vídeos para mim trazer aqui para vocês.